Aqui, ó, para ficar mais fácil, você lixa antes de juntar a mesa lá atrás, né, a seda, e colocar as arreias e o recadinho. Então eu vou aproveitar e vou lixar. Ver o que é uma lixa, ó. Uma lixa de má qualidade quanto essa aqui, ó. Dá risco vir na gente machucar. Temos que trocar a lixa. Lixa novinha, acabei de colocar agora. Terminei de lixar do outro lado, né? Agora eu vou lixar de cá. Lixo dos dois lados para depois começar a mexer. Lixado. É um trabalho que você faz antes de juntar mesmo, porque senão vai ficar muito difícil, né?